colocar aqui, ó. É, tá faltando mesmo um filtrinho. Bar e restaurante. Quentinho, muito frio. Que isso? Quentinho. Ai, eu não vou nem entrar que tá gelado. Ai, não morde eu! Ai, Nova oração antes de Pode comer. ir agora, pode ir. Não pode, tem a reza antes de comer, agora é a foto. Ó, não é só celebridade.